Atleta atus ida ruano luresi 5 partisipa kampionato nasional sadres tinan rihun rua ruano luresi ida. Abertura pa kampionato nasional sadres ne halau iha salau esperansa lem loi dili terça-feira semana ne. Husi atleta atus ida ruano luresi 5 ne, composto husi atleta senhor Feto, nainsa nuluresi sia, senhor Mane, hitu nuluresi hitu, junior Feto, nainsia, no junior Mane, nain ruano lu. Atleta Sirané joga ho espírito gens una sumus, nebe significa ita mesa família ida de. Objetivo husi jogo atu promove atleta Sira, hameting amijare, no prepara atleta ho de compete iha jogo nível nacional no internacional, habot no hamorin Timor-Leste. Iha campeonato Sadres ne, joga ho sistema Swiss 7 round. Diretora Nacional Alta Competição, Secretária Estado de Juventude no Desporto, Maria Lúcia Monteiro Contente Tebes, também campeonato ne retam participação russi feto. Nimos terran, campeonato nacional ne, sais açúcar ba seleção ba atleta Sira. Belemos participa russi, além feto Sira, nebema ita recata ita ne, belemos vola parte ia gender balance, ita nema kahausente contente Tebes. Primeiro, eu tenho parabéns para a comissão organizadora de BMAC, o tempo para como é que ele consegue organizar o campeonato nacional. E segundo, a turista de cada comitimento Estado e você, secretário de Estado de Juventude e Desporto, e está começando a rua na Desporto, a massificação, a rua você posto, município, nacional, tomos e internacional. Entretanto, presidente Federação Sadres Timor-Leste FXTL, Zeferino Viegas Tillman, hatetem, campeonato nacional ne, hanesan jogo abertura ba atleta hotu, nonakloke ba Timoruan hotu, atu compete. O campeonato nacional se realiza durante Lorontove, mohin, aban no finale a Bairua, e continua a menina ceremonia de encerramento. Jogo nebema kita realiza ne campeonato nasionale ne ita kategoria kata jogo aperta ba atleta hotu hotu sedet maka nudar Timoruan bele mai kompete ni atu iha ona susisam o sidau ni atu iha blue ball line aperta ba hotu hotu atu mai kompete. Federação Sadres Timor-Leste mos hari ona asosiasaun sanulu resen rua iha munisipi hotu no total atleta hamutuk atus rua. Reportazen Germandina Xavier, Celestina Falo, Televisão Timor-Post.